Vocês aqui, ó. Pode ficar o pé de boreal. O Geraldo que eu tava falando pra você ontem lá. Ó, como é que ele brota. Olha ali, é broto. Ó, aqui em cima da copa dele, ali onde isso aqui é as duas flores. Essa aqui vai abrir hoje, ó. Pé de boreal com 7 meses. Ó como é que tá os cladoides. Ali é um saco de adubo. Esse aqui é o outro, esse aqui não deu ainda. Não deu flor, nem botão. Ele também tá soltando broto, mas solta menos, ó. Que eu tenho pra enxerto. Aí eu corto aqui, tá vendo, ó? Eu corto desse tamanho aqui, ó. Uns 10 centímetros. 10, faço 3 aqui, ó. Aí esse outro aqui, ó. Onde eu cortei. O tamanho do cladoide. Ó, o pezinho da abóbora que eu tô plantando agora aqui no pé delas. Ó, que é broto. Ela brota pra caramba, ó. Lá embaixo, tudo. Ó, o que eu faço depois, tá vendo? Eu ponho na caixinha de papelão, ó. Vai escorrer água. E coloco 10 centímetros. Elas. Vou mostrar pra vocês. Ó, aqui a muda. Aí pra vocês verem. Aí, ó, aquela mudinha lá que eu ponho lá. Aí na caixa, ó, como é que elas ficam, ó. Lá também, ó. Essas mudinhas eu coloquei tudo pequenininha, quer ver? Só ver se tira. Duro que ela tá tudo enraizado. Até pra sair daqui é difícil. Muito difícil sair. Tentei tirar uma aqui, não deu, não. Rapaz. Então, aqui já tava até passando a ordem de pôr já, que enraizou demais, ó. Aí daqui eu ponho nos potinhos. E vai fazendo.